Em Santos, o dia começa com chuva e o tempo fechado deve se estender ao longo de toda a tarde e a noite. Temperaturas variam entre os 20 e os 25 graus. Em Guarujá, deve chover também o dia todo. Mínima será de 20 e máxima de 25 graus. Mesmo cenário em Cubatão, onde há 90% de chances de chover. A mínima será de 22 e a máxima de 26 graus. Chuva ao longo de todo o período em São Vicente. Temperaturas giram entre os 21 e os 25 graus. Terça chuvosa em Praia Grande e temperaturas em queda. A mínima será de 20 e a máxima de 25 graus. Mongaguá terá muita chuva também, mas a temperatura fica um pouco mais alta em relação às outras cidades da região, com máxima de 26 graus. A mínima será de 22. Música.